A parede sai meio centímetro daqui. Oi, gente, eu tô de férias, mas na verdade eu vou chamar isso de um pequeno recesso, porque vai ser por um período de tempo bem curtinho. Eu já gravei um vídeo aqui no canal falando de um período de greve que teve mais no início do ano, e isso interferiu um pouco no calendário lá na faculdade. E aí, as férias que a gente costuma ter no meio do ano tiveram que ser postergadas e também reduzidas. E aí agora eu vou ter 2 semanas sem aula. Então, o que que eu fiz? Ontem eu gravei um mini vlog sem falar nada, só mostrando mesmo como que tá a minha rotina. E aí, basicamente, o que eu tô fazendo durante essas férias é isso. É acordar, estudar de manhã. E aí, como eu moro um pouco longe do meu serviço, eu fico estudando até umas 10 horas da manhã. Aí eu saio, pego o ônibus, vou pro serviço e volto pra casa. E aí, à noite, eu continuo dando uma estudada bem de leve, uma revisada, assim, nos conteúdos. Aí, basicamente, a minha rotina de estudo tem sido essa. Não é uma rotina muito pesada. Eu aproveito que o pessoal lá no meu curso, eles criaram um drive que tem várias pastas de vários de todos os períodos, na verdade, com alguns conteúdos das matérias referente a cada período, sabe? E aí, desde quando eu entrei na faculdade, eu criei esse hábito de ir nas férias tentar me preparar pro período que eu vou entrar. Aí, assim que eu entro de férias, eu olho essa pasta no Google Drive e vou dando uma estudada, sabe? Só pra ter uma noção. Como é uma pasta que foi criada há muitos anos, alguns conteúdos ficam desatualizados, os professores mudam, então eles não estão na mesma ordem, tudo. Mas o conteúdo em si, né, a matéria em si, continua a mesma. O que muda é o método que o professor vai utilizar para aplicar uma coisa ou outra, sabe? Mas aí eu aproveito essas pastas para ter uma noção do que é aquela disciplina que eu vou fazer. Aí, durante esse período de recesso, eu tenho estudado sobre uma disciplina que chama Estruturas Usuais de Madeira. Quando eu li sobre a matéria, eu achei que ia ser uma coisa. Só que agora, estudando sobre ele, eu entendi que é um tema muito importante para a gente entender as aplicações e as limitações desse material na engenharia estrutural. O que, assim, quando eu formar, vai ser essencial para eu conseguir trabalhar, né? Então, para essa matéria, eu tenho estudado com foco mais nas propriedades desse material. Aí eu tava vendo tipos de conexões e técnica de construção. E eu achei muito legal, porque eu já tenho uma tendência para gostar desse tema de sustentabilidade. E a estrutura de madeira, ela também é voltada para esse lado, e ela é muito versátil também na construção. Eu também tô revisando sobre fundações, porque elas são literalmente a base para qualquer estrutura, e eu tenho aprendido sobre isso no meu serviço também. Então, no futuro, né, eu saber projetar uma boa fundação vai ser crucial, tanto para segurança quanto para estabilidade, né, de qualquer construção. Aí o que que eu aproveitei? Eu já tinha visto lá na obra fundações profundas, então eu já tinha uma noção do que era. E aí eu tô revisando isso, estudando sobre fundações rasas e profundas, e aí eu tô aprendendo também como que elas são aplicadas em diferentes tipos de solos, e elas também são feitas para sustentar diferentes tipos de cargas. Um outro assunto que eu estudei, não fiquei tão apaixonada, mas também foi interessante, que foi sobre construção de estradas e vias urbanas. Assim, é um tema
interessante, porque ele... Como é que eu vou falar? Ele abrange, assim, desde o planejamento da construção de uma via urbana até a execução da obra, de fato. E aí a gente tem que pensar em questões de segurança, durabilidade, custo. Aí, para essa disciplina, eu tava estudando sobre tipos de pavimentos, compactação do solo, revestimento asfálticos. E também tava dando uma olhada numa parte meio chata, que são as normas técnicas para construir, né? Para entender quais as normas que a gente precisa seguir quando vai fazer uma via urbana. Então, as dicas que eu tenho seguido, que funcionam muito para mim para estudar nas férias, é assim: manter uma rotina muito leve. Então, tu dá uma quantidade de horas que para você não fique cansativo, não fique sobrecarregado, porque o intuito é a gente manter o ritmo, mas não ficar sobrecarregado mesmo. Então, rotina leve, manter um ritmo constante, para a gente não acostumar, mas também não ficar cansado. Afinal, férias é pra gente descansar, pra gente dar uma desligada mesmo das coisas da faculdade, da escola, do trabalho, seja o que for. Então, como sempre, eu tô animada pro próximo período, porque eu sinto que eu vou conseguir chegar nele com uma base mais sólida, juntando tudo que eu já tenho aprendido e com o que eu tô aprendendo agora, mais o que eu vejo na obra. Vai ser um combo, assim, que vai me ajudar muito a entender melhor as novas disciplinas que eu vou ter. Então, esse foi o meu vídeo de rotina estudando nas férias. Eu espero que vocês tenham gostado, que tenha servido para inspirar alguém. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar e até o próximo vídeo.